Fechou. Ó, sensual. Vamos pro áudio do jogo, filho. Fica melhor. Graças a Deus a gente foi pro áudio do jogo. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Olha o Tonhão Tomara que BR, seja em aí cima, sim. né? Fique alerta, seu drone localizou uma Não é bomba. não. Ah, embaixo. É. Identifiquei a Val que eu já tomei bala. Embaixo me dei mal. Dá pra você ir ao contrário e ir limpando e ir por cima. Caramba! Os caras são bons de mira, hein? São mesmo. 10 segundos pra inserção. 5 segundos pra inserção. O desativador está seguro agora. Vá até a localização da bomba e desative-a. Olha aí, ô Tonhão, tô dronando. Tá limpo, filho. Não, tá limpo não. Tonhão, à esquerda tem um. O Hulk. Aqui, ó. Deixa eu avistar ele aqui, ó. Ó. Tá indo, tá no corredor, tá no corredor. Cuidado, ele tá à esquerda aí. Tô ligado. Baixado, dá pra pegar ele? Ai, caramba. Tá marotando, mas tá lá do outro lado. Boa, Ash. Entra aí. Aí, Zico. Pegou o cara, não? Já era. Foi dois aqui, né? Quem tá com o defuser, Buck? Agente das forças inimigas. Beleza. A bomba foi tem localizada. Mais um Prosseguir aqui. Com desativação. Tem mais um. Eu tô miadão de vida. Eu tô mirado na porta lá. O Buck tá plantando? Beleza. Desativador pronto e ativado. Era. Aliados, paga nesse tiro. Olha isso, cara. Doido. Eita. Cê é doido. É que ela tava com pouca vida, porque eu não acertei nem na cabeça. Né? Proteja as bombas. O cara abriu um pixel, o outro foi lá e fechou. Jammer pronto para ativar. Pronto. Ah, não vai dar tempo de colocar os mods em todo lugar, não. Segundos restantes. É, eles descobriram a bomba. Né? Ah, o que que eu joguei assim? 4 segundos. Você deve proteger
proteger suas bombas de serem desativadas pelos inimigos. Nossa, por que que o Bend tá quase sem vida? Certeza que foi destruir drone, alguém foi destruir drone, que ele é. É o Tony, ó. Ó, daqui de cima, hein. Porta reforçada! Opa. Tonho, não assustou não, Tonho, não faz isso não. Porta aqui, ó. Tô pegando a escada aqui, os caras estão descendo a escada. Quem que atirou em mim, velho? Nossa! Oi, a Ibana tava atrás de mim, cara. Nossa! Eu não vi ela. Eu não vi ela estourando, não. O alçapão, como pode? A Kill tá aqui comigo, só que. Oxi! Ô, moleque! Você tá maluco? Uia! Nossa! Vai! Que nossa, eu peguei isso? A Twitch, cara, e a Ibana estourou o sapão em cima de mim, eu não escutei, você entendeu? Cara, a Ibana tá muito rápida, muito, cara, ela tá passando a Ashe já. Tá muito difícil pegar ela. Não, mas ela estourou o sapão com a 12 e eu não escutei, cara. Eu acho que ela não estourou não, cara, eu vi ela passando estourou, na escada. Estourou, porque apareceu o replay, ela estourando, ela caiu nas minhas costas. Nossa, eu também não escutei não, cara. Merda. Vamos lá, ganhar invicto 3-0. Precisamos encontrar a bomba. Sim. Vai estar aqui em cima. O drone vai ser bom pra você aqui. Bomba. O cara vai de recruta, tá causando mesmo. O desativador foi protegido novamente. Você encontrou uma bomba, vá até lá e desative-a. Ah, lá fora, ó. Já foi. Boa, moleque! Ô, louco, os caras tá achando que nós é um otário. O cara até saiu do jogo, fi. Tirando, mano. Cara, tá. Ah, vai, zoou os outros. Tem mais um lá fora. É, eu tentei abaixar aqui pra pegar ele, mas não consegui não. É isso aí, Tonhão. Você vai sair bem atrás deles, mano. Se você continuar nesse caminho, você vai pegar certinho, mano. Atrás, atrás de você, atrás. Atrás de quem? Não, tô com o Tonhão aqui. Olha pra trás, Tonhão, pelo amor de Deus. Ai, caramba. Da onde, velho? Atrás, Tonhão, olha pra trás. Nossa, ainda bem que mataram, cara. Boa. Dei 15 tiros no cara pra pegar. Vai pro objetivo, vai kill. Boa, time! Coisa linda, cara. Só orgulho. Ô, zica.
Nossa, tá lá na porta também. Eu acho que eu comecei bem. Vamos ver. Mandou 5 pra fora. É nóis, tamo aí. Valeu, galera. Tamo junto.